Oi, gente, beleza? Eu sou Curioso Gamer, sejam bem-vindos ao meu canal. E pessoal, hoje a gente vai mexer num aplicativo chamado Face Rig, que é um aplicativo do Treta News, que você pode movimentar a cabecinha do bonequinho por câmera que esteja no seu celular. Então, bora fazer um teste porque é a primeira vez que eu tô fazendo isso, então bora nessa. Ih, cara, olha só que legal! Agora ele bota o boneco muito bem feito. Gostei muito. Oh, seja-se o Treta News. Então vamos direto para notícias. Nossa, ficou muito top. É, parece que ele nem consegue fazer o biquinho. Enquanto isso, e bora pra notícias. Vamos ver o que dá pra mais fazer aqui. Ah, pera aí, eu fui no. Tem também outros avatares aqui. Que legal, cara. Deixa eu ver esse do hambúrguer. Nossa! Oi, gente, eu sou o Mr. Hambúrguer. E toda vez que uma pessoa co me come, E toda vez que uma pessoa me come, eu fico morrendo. Ah! Vai haver outro. Donald Trump. Nossa, ficou muito feio. Oi, pessoal, eu sou o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, o velho chato. O velho chato que vive sempre com uma peruca. Tudo bem, bora ver. Máscaras. Pera aí, vida. Ah, vida 2D é só em anime. Beleza? Deixa eu ver esse capacete. Ah, agora mudou. Nossa, cara! Ficou o máximo! Muito top, gostei. Bora ver o que é que tem mais. De barba? Nossa! Olha só como eu fiquei, cara. Nossa. De máscara. Nossa. Tá pedindo pra abrir a boca para uma ação especial. Qual é esse daqui? Calma. Nossa, olha pra mim, eu sou o Bane dos Estados Unidos. Ai, socorro! Os meus olhos estão pra fora.
Vamos ver o que tem mais. Asinhas. Nossa, olha só, eu tenho um chifre. Eu tenho asinhas na cabeça, cara. Que legal. Do Fox. Uau! Ficou muito top. What the Fox say? O que eles botaram aqui na nova versão ficou muito top. Do dragão, bora ver o do dragão. Eita. Hã? Espera aí, já sei. Ah, até que é bonitinho. Só dá pra ver o pescoço. Nossa, ficou muito top. E como você pode ver, os outros avatares estão bloqueados. Peraí, deixa eu fazer uma encerração. Vou fazer encerrar o vídeo. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar like, deixar like e compartilhar nas redes sociais, que ajuda muito o canal. Beleza? Se cuidem e tchau.